Minhas irmãs e meus irmãos, aconteça o que acontecer hoje nas ruas, a mensagem de liberdade deste 7 de setembro já se firmou antes que amanhecesse o dia. Isso aconteceu quando nossas instituições começaram a reagir aos desvarios de um estúpido tiranete. Aconteceu quando expressivos setores do agro, da indústria e dos serviços começaram a alertar que não apoiam o rompimento da ordem democrática. Aconteceu quando vozes discretas, porém firmes, de dentro dos quartéis, mandaram claras mensagens para aqueles que trocaram a farda por falsas benesses. Quando mandaram dizer a estes que a maioria das Forças Armadas continua fiel à Constituição e que não acompanhará nenhum desatino golpista. Aconteceu até mesmo quando alguns setores mais comprometidos com o lucro imediato ensaiaram seu protesto e depois chegaram a recuar, rendendo-se a ameaças e pressões. Aconteceu até mesmo quando alguns líderes políticos estamparam covardia e comodismo sob a falsa capa da moderação. A mensagem de liberdade deste 7 de setembro aconteceu e está acontecendo de forma plena e contundente, porque a maioria da população está ao lado da ordem e da democracia. Mesmo assim, será preciso sempre muita ação, destemor e vigilância. E a todos que forem às ruas hoje, eu recomendo o máximo de cautela. Em especial, muita atenção quanto aos provocadores profissionais e aos semeadores do caos. Não entre no jogo deles. Com seu projeto naufragado, eles querem agora naufragar de vez o país, mas não conseguirão. Minhas irmãs e meus irmãos, hoje, nas ruas, vozes desvairadas poderão gritar absurdos, mas elas já sabem que são minoria. E também é bom que saibam que o que garante a sua liberdade de manifestação é justamente o que elas mais combatem, a democracia. Algumas facções podem, quem sabe, até ensaiar atos de violência insana. Mas se assim fizerem, que se preparem, porque cedo ou tarde serão alcançadas pelo braço da justiça. O manto de uma multidão fugaz não irá proteger nem acobertar os que agem contra os desejos da maioria. O que a pátria mais espera é que todos ajam com inteligência e equilíbrio. Que discordem contra quem e contra o que queiram discordar, mas o façam sem ferir as cláusulas pétreas da Constituição nem as normas saudáveis do bom senso. Não há nenhum valor maior do que a vida, a paz e a liberdade. Estas palavras do gênero feminino são irmãs da grande palavra-mãe de qualquer nação, a independência. Independência é defender a vida e não levar à morte, por falta de tratamento na hora adequada, centenas de milhares de irmãs e de irmãos. Lutar pela independência é lutar contra a miséria, a fome e o desemprego. E não levar 15 milhões ao desemprego, levar 19 milhões à fome e 119 milhões à subalimentação. Lutar pela independência é defender a liberdade e o alívio financeiro das famílias brasileiras e não levar 73% de nossas famílias aos grilhões do endividamento. Lutar pela independência é garantir um salário mínimo digno e uma cesta básica ao alcance de todos. Lutar pela independência é saber governar um país que ofereça boa saúde, boa educação e boa segurança. Que ofereça comida, água, luz, gasolina e gás bons e baratos. E jamais mergulhar seu povo nas garras cruéis da escassez, da insegurança e da caristia. Minhas irmãs e meus irmãos, antes de concluir, eu gostaria de falar diretamente para as pessoas mais pobres que porventura estejam me ouvindo. Não pensem que a luta política, que o risco da perda da liberdade por uma ditadura, são temas que interessam e afetam apenas aos ricos ou aos mais remediados. Debaixo de uma ditadura, de um governo que despreza a liberdade, os pobres sempre serão os que mais sofrem, porque os mais ricos sempre se arranjam. Você, pobre, é que teria seu bairro ainda mais invadido pela violência, porque ditadura é chuva de bala perdida, de mortos sem justiça. Você, pobre, é que viria o custo de vida subir ainda mais e sem ninguém escutar a sua voz, porque ditadura é tempestade de miséria e de silêncio. Portanto, a luta pela independência tem que ser uma luta de todos, mas especialmente dos mais pobres. Minhas irmãs e meus irmãos, a luta pela independência começa por saber distinguir aqueles que sinceramente lutam por ela, daqueles que usam em vão o seu nome, como também usam em vão o nome da pátria e usam até o nome de Deus em vão.
Lutar pela independência é saber construir um futuro radiante e não um mundo cercado de trevas e escuridão. É defender a pátria unicamente pelo amor à pátria e não tentar sequestrá-la nem sequestrar seus símbolos sagrados para usá-los como escudos de interesses espúrios. Lutar pela independência é defender a paz, é defender a ordem e lutar por dias mais felizes e menos desiguais para todos. Lutar pela independência é garantir a liberdade e menos desigualdade. Viva o 7 de setembro! Viva o povo brasileiro!